Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Ian. E seguinte, rapaziada, no vídeo de hoje, meus amigos e minha avó irão reagir à minha skin secreta que eu tô escondendo de vocês já fazem alguns dias. Mano, é uma skin top. Tenho quase certeza que é a única no mundo. Sério, uma skin rara com adesivos raros que combinaram de uma forma, mano, fenomenal. Eu tô apaixonado por essa skin. Já havia dito sobre ela em um vídeo recente do canal. Não a revelei ainda, por quê? É porque eu não quis, quero deixar todo mundo curioso. Mas é porque é algo realmente especial. Então eu farei um vídeo muito especial para a revelar. Não adianta ir até um inventário para procurá-la, porque ela está escondida em uma dessas unidades de armazenamento. E eu vou retirá-la aqui rapidinho para mostrar para os meus amigos e para minha avó talvez. CSGO Net, todo mundo sabe, é o melhor site para vocês ganharem skins. Utilizem o cupom DOG para tudo, rapaziada. Parou. Atualizando aqui vocês, o cupom que vocês devem utilizar é o cupom DOG27, cupom que dá 25% de bônus e aquela entradinha safe para os sorteios do cachorrão. Lembrando que você pode depositar por cartão de crédito, skins ou por boleto usando o método do G2A. CSGO Net, link na descrição. Boa sorte, utilizou meu cupom, manda aquela printzinha para mim lá no Instagram, fechou? Vai que recebe uma skin como agradecimento. Reação deles, mas quem entende realmente de skin ficará impressionado e com certeza terá uma reação muito interessante. Deixa eu só lembrar qual das unidades de armazenamento eu guardei. Já achei, tá nesse daqui, na unidade de armazenamento Stonks 1, que é onde eu guardo os adesivos que é dourada. Enfim, essa skin linda, fenomenal, que eu estou vendo, vocês não. Cara, ela é fenomenal, ela é linda, ela é impressionante. A primeira pessoa que eu vou chamar para reagir aqui a essa skin é meu amigo Fla, o Flap. Acho que vocês conhecem. Então, irei chamá-la aqui no WhatsApp e vamos ver qual vai ser a reação do garoto. Então, vamos lá, Base. Tô aqui no mapinha com o Flazão. E aí, Flá, você tá bem, mano? E aí, cachorrão, tranquilo? Seguinte, Flá, já te expliquei em office, tá ligado? Vou te mostrar uma skin e eu quero a sua reação natural, fechou? Beleza. Não sei se você vai reconhecer a skin, os adesivos, mas... é aquilo que eu falei pra galera, quem manja de skin, nem que seja um pouquinho, vai se impressionar e muito. Então, por favor, você pode virar de costa que eu vou dropá-la, tá ligado? Tem toda uma cerimônia, né? Tem toda uma cerimônia, mano. Então... cara, você já tem praticamente todas as skins do CS, o cara vai me impressionar como? Não, galera, isso daqui é uma parada diferenciada. Posso dropar? Aham. 3, 2, 1. Nossa senhora! Que é isso, mano? Mano, eu não sei nem falar o nome desse adesivo, velho. Paga um power. O bagulho é da hora, né, mano? Fala aí. Muito. Quanto você acha que custa, assim? Chuta um valor aleatório. É difícil, mas... chuta, mano, com os adesivos e tudo. É que, sinceramente, eu não sou o cara, assim, do mercado das skins. Tô ligado. Eu acho que essa AWP, tipo assim, eu não sei se ela é mais cara que a Dragon Lore. Eu acho que deve ser um pouquinho mais cara. Mas esses adesivos aqui, eu... mano... eu não faço nem ideia, mas eu chutaria uns 15, 30 mil reais. Cara, não vou responder. Não vou responder porque eu vou deixar isso pro vídeo revelando AWP pros subs, mano. Porque esse vídeo aqui, eu já falei pros caras, é só pra deixar todo mundo instigado. Entendi. Nossa. Deixa eu fazer uma pergunta. O iShow e o Anão estão aí? Aham. Você pode chamar eles? Quero mostrar pra eles também. Então vou lá chamar eles, pode ser? Pode chamar. Beleza. Rapaziada, se liga. Sim. Não é esse aqui, Anãozinho. Cheguei. Essa? Já tô pagando pau pra essa. Enquadra aí. Chega aí. Dá uma olhada. A nova AWP do garoto. É louco, tio. Vocês nunca viram isso, né? O que é isso? O que tá acontecendo com o CS, mano? É uma arte, irmão. E esses,
Tem adesivo, né? Aham. Mano, quanto custa isso? Vixe, mano, eu não faço ideia, também não entendo, mas... Salve, show! Tá aí? Tô aí, e irmão. E aí, meu mano, tranquilo? Como você tá? Dá um salve aí pro vídeo, irmão. Tô em vídeo? Tá em vídeo, parceiro. Ah, mano, literalmente, tô apaixonado nesse É stream, top, véio. Não é? O que você causou com esse CS, parça? Tá revolucionando o mercado, irmão. Não, você revolucionou. O bagulho é top mesmo. Ô, isso aí deve dar até skill acertar uns HS. Olha o Flávio testando. Mano, pior que funciona, pior que funciona. Parabéns, irmão. Caraca, velho. Seu inventário tá dando inveja, viu? Tamo junto. Qualquer dia, bora bater uma play, mano. E o anão, o que é show? Salve, cachorrão. Tranquilidade pura. E aí, anão, o que você achou, irmão? Pede uma faca pra mano, muito presente, anão. Foda, parça. Dá uma pra mim. Uma faquinha? Uma faquinhazinha? É nóis, cachorro. Pra você que gosta de Dragon Lore, esse aqui é praticamente a nova Dragon Lore. Sério? Uhum. Nossa, é épica mesmo. Música de uma dessa, irmão. Tô apaixonado. Só não sei se vai ficar bonito lá dentro, porque é adesivo, né? Sim. Valeu, rapazi. Rapaziada, eu vou fazer um bagulho aqui. Mano, sei lá porque eu vou fazer isso. Mas eu vou fazer, tô nem aí. Eu vou chamar a minha avó pra ver a minha skin. Porque a minha avó, sei lá, mano, acho que é uma opinião sincera, tá ligado? Ela não sabe nem o que é CSGO. Acho que ela não vai nem entender o que eu vou mostrar. Mas vamos ver se vai ser uma opinião sincera. Tipo, ah, não sei. O que é isso, não gostei, eu gostei. Ou você vai ser aquela opinião de vó que vai falar que gostou só pra agradar o neto. Calma aí, eu preciso ver se ela tá acordada antes. E aí, vó? Deixa eu te mostrar um negócio. O que você acha dessa arma aqui, ó? Vem cá ver. Hã? O que você acha dessa arma aqui? O que que eu acho? É. Muito bonito, viu? Bonita mesmo? Oh, nossa. Você gostou? Eu gostei, lindo. Da hora, né? Vermelha. Oh, da hora. É. Vermelha, amarelo. Gostou mesmo ou tá falando pra me agradar? Não, gostei, juro mesmo. É? Gostei, é. Tá da hora, viu? Ó. Gostou mesmo? Nota 10. Valeu, então. Bate aí. Bateria. Pode dormir lá. É assim, é verdade. Então assim. É, álcool em gel também. É, também. Sempre que eu saio de casa, eu passo. Tá certo. Quando eu saio de casa, eu passei até no braço. Valeu, vó. Obrigado. Nada. Tchau. Tchau. Mano, vocês viram, né? Sim. Opinião de vó. Não sabia nem o que estava acontecendo aqui. Não sabia nem o que isso daqui significava. Mas eu achou bonito, né? Às vezes pelas cores, às vezes pela, né? Do desenho, só pode dar uma opinião, mesmo sem saber o que é. Quem coloca a vó pra reagir a uma skin, mano? Vó nem sabe o que é skin, mano. Tô maluco. Dá um ligue aqui, João, nessa AWP. Que skin é essa, velho? Da hora, né? Que isso, mano? Topzera? É nova, é nova. E esses adesivos aí são raros pra caramba, mano. Meu Deus! É pica? Eita! Salvou ainda! Quanto mais isso aqui, velho? Ah, mano, mais de 20 mil, com certeza. Ah! 3 dessa pega só M4, eu acho. O quê? Não, carro! Não, zoeira, mas... Tô zoando. Então vamos lá, rapaziada. Mais um amigo aqui comigo, dessa vez Biel Swift. E aí, irmão? E aí, mano, tranquilo? Tá safe, tá safe, tá safe? Safe, safe, mano. Então, ó, quero te mostrar aqui a skin, eu já falei um pouco sobre ela, mas tem uma surpresinha aí que você... Acho que vai ficar um pouco surpreso. Que parte do mapa você tá? Cara, eu tô na base da base dos não sei o quê. Da base, da base do base. A base do base, é isso aí, mano. Aí. Ah, e aí, você tá bem? Pô, eu conheço essa classic aí, hein, mano. Essa clássica que era tua. Conheço essa daí, irmão. Ó, vira de costas que eu vou dropar nas suas costas. Tá, beleza, então. Fechou? Fechou. Posso mandar? Posso mandar? É a Alpezinha lá que eu tô esperando, né? É a mesma, pai. O que você acha? Aí, ó. Dá um close. Puta que... Peraí, eu não posso xingar, viado. Meu Deus. Ah, fica tranquilo, mano. Meu Deus, irmão. Muito louco, pouco louco. Na moral, esse é o craft mais bonito que eu já vi, mano. Eu vou falar que eu achei a mesma coisa. Não fui eu que fiz, eu já peguei ela assim, tá ligado? Ah, mas eu vou completar. Irmão, olha que coisa surreal. As cores combinam perfeitamente. Combinam perfeitamente, né, mano? Mano, olha que coisa linda, velho. Você tá doido, mano? Tipo, é maluquíssimo. É minha. Já era, já é o. Meus parabéns, mano. Top, porra, né, mano? Mano, eu sei um bagulho que deixaria ela mais bonita no meu evento. Ô, precisava que o cara ia falar, põe um sei lá o que aqui. Aí eu já ia discordar. Falei, mano, não tem como, velho. Já tá assim, não, perfeito. Mano, não, esse aqui já tá pronto pra ficar perfeito, mano. Já tá perfeito. Isso daí já tá perfeito, mano. Isso aí já tá perfeito. Esse aqui tá monstruoso, mano. Pelo amor de Deus, esse aqui tem que bater recorde de like, viu? A porra toda. Hein? Então, eu já falei pra galera, mano. Se bater 20 mil likes, mano, em 24 horas, eu vou sortear uma Black Scope pros malucos, velho. É um
é o melhor craft de adesivo que eu já vi, mano. Papo reto. Ficou muito bonito, mano. Também achei fenomenal. E ó, rapaziada, Bell Swift também tem um canal de CS muito top. Falta pouquinho aí pra ele bater 100k. Vamos lá no canal dele dar uma força. Só colocar aí, ó, Bell Swift. O cara é, mano, top. É nóis, velho. Parabéns, mano. Parabéns. É nóis, de coração, mano. De coração. Porra, irmão, na moral. Não sei o quê. 2 horas da manhã eu tô feliz aqui. Agora eu não vou. Eu também fiquei bem feliz, mano. E galera, eu mostro a skin secreta pra vocês. Se pá, já amanhã ou depois de amanhã, caso esse vídeo ultrapasse 20 mil likes em 24 horas. Vocês têm exatamente 24 horas pra bater 20 mil likes nesse vídeo. E pra incentivar mais ainda todos vocês, caso o vídeo ultrapasse 20 mil likes, eu vou sortear essa AWP Asimov Black Scope com 4 adesivos Lambda. Então, mano, lambe o like que com 20 mil likes tem um vídeo revelando qual é a skin secreta que os meus amigos irão reagir e também o sorteio dessa AWP Asimov. E aí, caso o vídeo bata 20 mil likes, para participar do sorteio, você tem que dar like no vídeo, se inscrever no canal e mandar print pra mim lá no Instagram, @cachorro1337. Vamos lá, 20 mil é fácil pra vocês. Galera, eu queria muito chamar agora o meu editor pra reagir a essa AWP junto com quem ele mora. Com quem ele mora? Acho que vocês conhecem. Filipão, Eagle e Neox. O editor Vini, ele mora com esses caras, aí seria muito da hora porque todo mundo já iria reagir. De qualquer forma, ele já foi dormir. Mas, eu vou mandar uma mensagem pra ele aqui no WhatsApp, e aí eu vou pedir pra assim que ele acordar, ele ligar a câmera, chamar os meninos e gravar a reação deles ao verem as prints da minha nova AWP, que eu vou mandar pra ele na Steam, fechou? Então, deixa eu chamar aqui. Aí, já mandei aqui as mensagens pra ele. Então, mano, ele vai gravar e vai colocar a reação aí pra vocês. Vai ficar muito top. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Eu sei, peço perdão aí por ter deixado todo mundo na estiga, todo mundo curioso. Mas garanto pra vocês que o vídeo revelando essa skin será muito, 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 muito top. Tentem acertar aí nos comentários pra ver quem acerta qual é a skin. É isso aí, rapaziada. Aqui no canal Cachorro 1337, 2 vídeos por dia. Um às 14, outro às 19 horas. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado pra quem assistiu até o final. Eu, Rinho, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!